Olá pessoal, tudo bem? Pessoal, nessas duas videoaulas recentes eu foquei no desenvolvimento de uma blockchain. A gente trabalhou a implementação de alguns conceitos chaves que viabilizam o funcionamento de uma blockchain. Vale ressaltar que a nossa implementação ela implementa uma blockchain simples que teoricamente ela está rodando em um nó, em uma máquina. É possível aperfeiçoar essa implementação de modo que essa blockchain ela possa ser replicada ou espelhada em outras máquinas por meio da implementação de uma rede P2P. Nesta videoaula, eu irei apresentar a implementação de mais um conceito importante que viabiliza o funcionamento de uma blockchain. E através desta explicação sobre esse conceito, eu irei fechar esse assunto correspondente à implementação de uma blockchain. Beleza? O que vocês estão vendo nesse slide mostra o código-fonte da classe blockchain. Ah, na verdade, mostra um fragmento do código da classe blockchain que apresenta os atributos dificuldade e uma lista de blocos e o método construtor da classe blockchain que permite que seja possível que essa classe seja instanciada, ou seja, que uma blockchain ela seja criada, né? O método construtor ele recebe como argumento de entrada o nível de dificuldade, que ele instancia um arraylist que vai ser usado para guardar os objetos do tipo bloco. Ele instancia o bloco Gênesis e ele invoca o método ProfWorkWork para realizar a mineração ou a validação do novo bloco. E uma vez validado, esse bloco ele é adicionado na lista de blocos. Mas nessa aula, a gente não vai focar, nós não iremos repetir a explicação sobre a implementação de uma blockchain. Nós iremos focar num conceito. Um conceito transações. Certo? Transações e vamos aprender como nós podemos implementar uma transação e como essa transação ela pode ser essa transação ou um conjunto de transações pode ser organizado ou estruturado ou controlado através de uma estrutura de dados chamada Mercury Tree. Então, pessoal, uma transação ela pode armazenar, por exemplo, informações sobre algum tipo de transação comercial. Vale ressaltar que a blockchain, ela originalmente ela foi criada para oferecer suporte ao registro de transações realizadas por meio da criptomoeda Bitcoin. Certo? Então, no caso do Bitcoin, uma transação contém uma quantia da conta do proprietário e quantias para outras contas. Ou seja, um exemplo de uma transação se refere a transferência de uma determinada quantidade de bitcoins
de uma conta A para uma conta B. E cada transação também inclui, além do valor, né, do valor que será enviado, inclui também chaves públicas e IDs de conta, o que viabiliza, portanto, essa transferência de um valor de uma conta A para uma conta B e também a segurança, certo? Para ilustrar melhor o que eu estou falando, eu vou mostrar para vocês agora. Eu já tinha demonstrado essa aplicação, né? É uma aplicação que implementa uma demonstração de uma blockchain. E o que vocês estão vendo aqui é exatamente, né, uma blockchain que está rodando no peer, né, um determinado peer, o peer A. Então aqui a gente tem, observe aqui, né, tem aqui um encadeamento de blocos até o bloco 5. E a gente observa que cada bloco ele armazena um determinado número de transações. Onde as transações estão registradas, vamos dizer assim. Observem aqui esse atributo TX, ó. Certo? TX. E aí observem esse registro aqui, esse primeiro registro, ó. Esse registro, ele se refere que uma determinada quantia está sendo enviada deste usuário para este usuário. Beleza? Na próxima linha, no próximo registro, novamente, uma determinada quantidade, né, de criptomoeda está sendo enviada deste usuário para este outro usuário. Ok? O próximo registro, essa quantia de criptomoeda está sendo enviada deste usuário para este outro usuário. Beleza? Então, esse bloco 1, a gente observa 1, 2, 3, 4, 5 transações registradas. No bloco 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 transações registradas. No bloco 3, 3 transações. No bloco 4, 1, 2, 3, 4, 5 transações. E no bloco 5, 3 transações. Vale ressaltar, né, que essa blockchain, teoricamente, ela está rodando no peer A, mas tem também o peer B, o C, certo? Cada peer corresponde a uma máquina, né? Uma máquina, um nó, um participante da rede P2P, que viabiliza que seja possível que nesse nó rode uma réplica da blockchain. Beleza? Então, nessa aula, eu vou explicar como nós podemos implementar uma blockchain que ela viabiliza que seja possível registrar as transações, certo? Usando uma determinada estrutura de dados que permite que seja possível registrar as transações, organizar essas transações, certo? A implementação da blockchain anterior, ela basicamente o que ela permitia, era o armazenamento de um determinado dado, né? Tudo bem? Mas como eu já falei, originalmente a blockchain, a primeira blockchain, ela foi criada para viabilizar que fosse possível registrar as transações realizadas pela criptomoeda Bitcoin. Vocês estão me entendendo? Então, a gente vai entender na aula de hoje como implementar uma blockchain
que permita que seja possível registrar as transações usando uma determinada estrutura de dados. Então vamos voltar lá para a apresentação. E aí, como nós iremos registrar transações, o primeiro código que a gente deve implementar é uma classe, né? Uma classe. Nesse exemplo, essa classe se chama transaction, de transação. Beleza? E aí, essa classe, ela implementa aqui uma interface chamada TX. Essa interface TX, ela define os principais métodos que devem ser obrigatoriamente implementados. Tudo bem? Viabilizam, né, que seja possível realizar a transação. Então aqui nós temos uma implementação bem simples que mostra que toda transação ela deve ter um determinado valor e ela deve ter um hash. Certo? Determinado valor e um determinado hash que identifica essa transação. Aqui tem o método hash, que é o método que retorna o hash da transação. Esse método hash, ele originalmente ele foi definido na interface. Ele é bem simples, basicamente o que ele vai fazer é retornar o hash. Observem que a classe transaction tem um método construtor que recebe um determinado valor como string. Esse valor se refere exatamente a uma determinada quantidade, né, de criptomoeda. Certo? Observem que no método construtor, quando um objeto do tipo transaction ele for criado, vai ser gerado um hash, ó. Vai ser gerado um hash correspondente ao valor que vai ser usado para identificar essa transação, esse objeto. Objeto do tipo transação ou transaction. E aí observem que essa classe transaction ela tem um método getValue que vai retornar o valor, né, da transação. Tem um método setValue que permite que seja possível alterar o valor da transação. E o método toString, que retorna o hash e retorna o valor de uma transação. Beleza? Então, essa classe ela vai viabilizar que seja possível criar objetos do tipo transaction ou transação. É um exemplo simples, né, de uma classe que codifica o conceito transação. Só que não basta instanciar objetos do tipo transact, do tipo transação. Uma vez que esses objetos eles são instanciados, eles precisam ser referenciados, armazenados em alguma estrutura de dados que permita que esses objetos possam ser acessados, manipulados. Certo? Beleza? Então, é importante utilizar uma estrutura de dados que seja adequada. Imagino que vocês, né, já devem ter implementado alguma vez uma lista encadeada, uma árvore binária. Estão lembrados disso? É que são estruturas de dados que permitem que seja possível o armazenamento de dados. Não é? Então, a gente vai usar uma estrutura de dados específica para armazenar os objetos do tipo transaction. E qual é essa estrutura? Olha só. Ela é chamada de Merkle Trees. Certo? Então, na Merkle Tree é onde são armazenados os hashes, né, de todas as transações realizadas e associadas ao bloco. Beleza? Permitindo assegurar também a integridade de todas as transações na cadeia. Então, em outras palavras, é uma estrutura de dados, como eu já havia falado, usada para validar as transações do bloco, ou usadas para armazenar, né, as transações, os objetos do tipo transaction, do bloco. E o Merkle Tree ele possui um hash importante, um hash localizado na raiz, chamado de Merkle Root, né? O Merkle Root é a raiz de uma Merkle Tree, certo? E esse Merkle Tree, o valor dele corresponde a uma combinação, vamos dizer assim,
dos hashes obtidos, dos hashes obtidos, os hashes correspondentes a todas as transações que estão armazenadas no, na, na Merkle Tree. Essa combinação eu vou explicar daqui a pouquinho, certo? Observem essa figura aqui, ó. Tem o bloco 1, bloco 2, bloco 3. Vamos pegar aqui o bloco 1. O bloco 1 ele tem os atributos convencionais, né? Que permitem identificar o bloco, que permitem referenciar o bloco anterior, né? E aí observem aqui, ó, esse atributo, ó, raiz de Merkle. A raiz de Merkle é, vamos dizer assim, o nó principal da Merkle, certo? E é como se fosse o nó principal de uma árvore. E observem que esse nó ele referencia, olha aqui, ó, bloco 1 de transações, ele referencia, né, o bloco 1 de transações correspondentes. Então, essas transações, elas estão armazenadas, os objetos correspondentes, objetos do tipo transaction, estão armazenados numa Merkle tree, certo? Isso se replica ao bloco 2, ao bloco 3. Beleza, pessoal? Ok? Então, o nó principal, né, ou o nó raiz, chamado de Merkle root, observem aqui no slide, ó, Merkle root, certo? Então, o Merkle root, ele é o nó raiz da árvore, da árvore que contém as transações. Beleza? Daí vem o nome Merkle tree, né? Merkle tree, ou seja, é uma árvore, né? Árvore. Certo? E aí no Merkle root, observe que o Merkle root, ele possui um hash que é igual a combinação de hashes das transações que estão armazenadas na árvore. Tudo bem? E aí cada transação, né, cada transação tem o seu ID, né, tem o seu hash, o hash da transação. E o ID de cada transação está concatenado com o ID da transação vizinha. Certo? Vamos pegar aqui, ó, os nós que estão no último nível hierárquico da árvore. Observe aqui, ó, essa transação, a transação A, né? Essa transação A, TXA, ela tem um hash. Observe aqui, ó, hash. Então, a transação, o conteúdo é passado como argumento de entrada para a função hash. E essa função hash vai gerar um hash que vai identificar, né, que vai ser o ID dessa transação. A mesma lógica se repete aqui, né, no, na transação B. E aí observe a combinação que eu falei, ó. O nó que hierarquicamente está acima da transação A e da transação B, o hash dele vai ser, ó, a soma do ID ou do hash da transação A e da transação B. Certo? E aí, vale ressaltar que a soma do hash da transação A mais a soma do hash da transação B, esse valor, ele é submetido à função hash, que vai retornar um hash AB. Olha só. Beleza? E aí, o hash, por sua vez, do Merkle root, será, observem aqui, ó, exatamente o resultado da função hash, que vai receber como argumento de entrada o hash AB, né, mais o hash CD. O hash CD se refere a um nó que agrega ou que combina, né, o hash da transação C, o hash da transação D, como eu havia explicado
com relação às transações A e B. Beleza? Deu para entender? Então, essa estrutura hierárquica, ela viabiliza que seja possível armazenar as transações de uma forma hierárquica por meio de uma estrutura baseada em árvore, né? Em árvore binária, certo? E aí o hash final, vamos dizer assim, ele é armazenado no, na raiz, né? E através dele é possível identificar, é possível encontrar qualquer transação que esteja armazenada na Merkle tree. Beleza, pessoal? Certo? Então, a estrutura em árvore mantém a ordem em que os dados são adicionados à Merkle tree. Mantém a ordem em que as transações são adicionadas. A vantagem desta estrutura é que a validade dos dados em uma ramificação de árvore pode ser validada mais rapidamente comparando-se com os hashes pai na árvore, certo? E se um único bit de informação for alterado em qualquer transação, a Merkle root será inválida. Deu para entender? Porque uma vez que se ocorrer uma mudança, uma alteração indevida, consequentemente o hash vai ser alterado, né? Isso vai quebrar a conexão, vamos dizer assim, entre os nós, né? Se um determinado, né, uma determinada transação por alguma razão tiver o valor, por exemplo, modificado, consequentemente o hash correspondente será modificado e isso vai quebrar a árvore, né? Vai invalidar. Beleza? A gente viu aqui um exemplo, né, bem simples, mas obviamente essas árvores são muito maiores e proporcionais ao número de transações de cada bloco. Né? São árvores complexas. É possível a gente ver um exemplo um pouco maior de uma Merkle tree criada a partir de 16 transações. Ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Certo? Observem aqui o valor correspondente ao Merkle root. Olha só. E a gente observa que quanto maior é a quantidade de transações armazenadas, maior é o bloco, né? Mais níveis hierárquicos essa árvore, essa Merkle tree, ela deverá ter. Beleza? Nós já sabemos como implementar uma transação. Eu mostrei agora há pouco o código-fonte de uma classe que implementa uma transação. Daqui a pouquinho eu vou mostrar o código-fonte de um método que ele implementa essa árvore aqui, ele implementa essa estrutura. Beleza? Certo? Então, pessoal, caso precisemos comprovar que a transação M, olha a transação M aqui, ó, está incluída no bloco, precisaremos de apenas 4 hashes de 32 bytes, num total de 128 bytes, para formar o nosso caminho de Merkle, né? Então, o caminho de Merkle é exatamente esse caminho aqui, ó. Começa pelo nó raiz, né? Merkle root, passa pelo nó que está abaixo, né? Na hierarquia. Certo? Observe que o M ele tá localizado à direita, né? Então vem para cá. Esse aqui é o terceiro hash, né? O terceiro nó. Certo? O M ele tá à esquerda, né? Então vem para cá para a combinação de hashes MN até chegar no M, ou seja, quatro hashes, né? Dessa forma, viabiliza que seja possível localizar uma determinada transação. Né? E chama de caminho de Merkle. Né? O caminho de Merkle, ele inicia com a raiz de Merkle e vai até a transação, né? Até a folha da árvore. Beleza? E aí, é possível a implementação, né, de código que permite que seja possível gerar essa Merkle tree e viabilizar que seja possível encontrar
uma determinada transação armazenada, né, na MarkPrice. Então, como eu já falei, pessoal, quanto maior for o número de transações armazenadas na MarkTree, mais complexa ela será. Aqui, ó, vamos ver aqui, ó. Número de transações, 16 transações. Tamanho aproximado do bloco, 4 kilobytes. Tamanho do caminho de Merkley, 4 hashes. Tamanho do caminho de Merkley em bytes, 128 bytes. Vamos pegar aqui essa última linha aqui, ó. 65.525 transações. Olha o tamanho aproximado do bloco, 16 megabytes. Tamanho do caminho de Merkley, 16 hashes. Tamanho do caminho de Merkley em bytes, 512 bytes. Certo? Então, é possível observar que com poucas transações não parece fazer muito sentido o uso de MarkTree. Mas logo que o número de transações começa a aumentar consideravelmente, é perceptível que essa estrutura ela é importante para viabilizar essa organização e otimização das transações que são registradas em um determinado bloco, né? Que faz parte, por sua vez, da estrutura do sistema. Pessoal, por meio deste slide é possível visualizar o exemplo de um método que ele implementa na classe block uma Merkle Tree a partir de uma lista de transações. Beleza? Então, como é que esse método ele foi implementado? Ele vai, como já comentei, ele vai criar essa estrutura de dados em forma de árvore binária. Então, basicamente, como é que esse método ele funciona? Ele vai varrer um ArrayList que possui armazenado os hashes correspondentes a cada transação. E aí, esse for ele vai iterar até que seja alcançado ou até que seja criado o hash correspondente ao nó raiz ou ao Merkley root, certo? Beleza? Então esse for, né, tem um for principal do método que ele vai percorrer um ArrayList que contém armazenados os hashes de cada transação. E conforme ele percorre, ele obtém um hash correspondente, certo? E dessa forma, ele vai montando os níveis que fazem parte da estrutura hierárquica da Merkle Tree. Vale ressaltar que cada nível corresponde a um nó cujo valor do nó é igual ao hash obtido a partir da somatória do valor do hash de duas transações correspondentes. Beleza? Então, vamos dar uma olhada aqui no código. Observem que a primeira coisa que o método ele vai fazer, a primeira operação que ele vai fazer, é justamente, ó, criar o ArrayList que contém todos os hashes das transações. Certo? Na sequência, a variável level offset ela foi declarada, inicializada com zero. É uma variável que ela vai ser usada para armazenar o valor numérico que corresponde a um determinado nível hierárquico da árvore. E aqui a gente visualiza o for que eu havia comentado, o for mais externo. Então, esse for ele vai iterar, certo? Percorrendo o ArrayList de transações, obtendo os hashes, até que seja alcançado ou até que seja criado o root, né? Seja obtido o hash correspondente ao Merkle root, até que seja alcançado o maior nível hierárquico
da árvore, desse for. Então, a cada interação, um novo nível hierárquico vai ser criado. E onde esse nível hierárquico ele vai ser criado? Ele vai ser criado exatamente aqui, ó, nesse for mais interno, né? Que basicamente o que que vai ser feito aqui nesse for mais interno? Ele vai criar o nó, né? Ele vai criar o nó que está acima, hierarquicamente, cujo valor corresponde à soma do hash de uma transação, por exemplo, da transação A e da transação B, certo? E para isso, observem aqui, ó. Foi utilizado, né, o método generateHash, que vai receber como entrada justamente, ó, o hash corresponde a uma transação, a transação esquerda mais a transação à direita, e aí o valor obtido vai ser passado como argumento de entrada para o método generateHash, que vai obter um hash que vai ser adicionado, né, criando, né, criando, como eu já falei, o nó. Que é exatamente esse nó aqui, ó, né? Criando um determinado nó que define o um nível hierárquico, certo? E aí, isso vai. Essa operação ela vai sendo realizada a cada interação, visando criar os níveis hierárquicos por meio, né, dos nós que combinam os hashes das transações, beleza? Então. Essa operação que eu comentei, ela é feita exatamente aqui, ó. Aqui. É aqui que vai ser criado esses níveis hierárquicos e essa forma de estruturar os dados, especialmente estruturar os hashes que identificam as transações que foram realizadas. Beleza? Certo? E que estão, né, armazenadas no bloco. Tudo bem, pessoal? Então, eu gostaria de deixar como atividade que vocês tentassem adicionar na implementação da blockchain de vocês uma classe que permite codificar uma transação, beleza? E um método que pode ser adicionado à classe que implementa o bloco, que é o método MacTree, que vai montar essa árvore. Beleza? Então, gostaria que vocês tentassem implementar. Podem reutilizar esse código de modo que, dessa forma, através da implementação desses dois conceitos, vocês terão a implementação completa de uma blockchain. Vale ressaltar que é uma blockchain simples, que ela vai rodar em um único nó, em um único participante. Certo? E aí, se tiver o interesse de espelhar essa blockchain para que ela rode em outros nós, vai ser necessário aperfeiçoar esse código ou adaptar esse código para que ele possa utilizar o modelo de rede P2P, né? Ele possa ser baseado no modelo de rede P2P visando essa distribuição da blockchain entre vários participantes que fazem parte de uma rede blockchain. Beleza, pessoal? Então eu vou parar por aqui. Próxima aula a gente vai trabalhar com outro assunto muito importante sobre blockchain. Beleza? Forte abraço para vocês, pessoal.